Chegou a hora. Manuela Prefeita. Hoje eu gostaria de falar com o senhor e a senhora que ainda se perguntam se sou ou não sou muito jovem para ser prefeita. Quero dizer que entendo essa preocupação e que a considero natural. Afinal, tenho 31 anos e não é comum ver candidatos com a minha idade. Assim como não é comum ver jovens de 22 anos abrirem mão do seu lazer e da sua juventude para ser vereadora, como eu fiz há 8 anos. Não cheguei agora na política. Essa já é a minha 5ª eleição. Hoje, tenho uma idade muito parecida com a de outros prefeitos que a nossa cidade já teve. Brizola foi prefeito com 33 anos e Loureiro da Silva com 35. Bons prefeitos que souberam usar o melhor da sua juventude, como a garra e a vontade de fazer para superar todos os obstáculos e realizar o sonho de uma cidade melhor. Eles sabiam, como eu também sei, que não se governa sozinho. Por isso, tenho ao meu lado uma coligação de partidos que conta com vereadores, deputados, secretários de Estado e com o atual vice-governador. Porto Alegre tem na sua alma a inovação. Com Loureiro, a cidade revolucionou seu planejamento urbano. Porto Alegre tem na sua alma a igualdade. Com Brizola, nossa cidade virou capital nacional da educação. Porto Alegre tem coragem de mudar. Com Olívio, viramos a capital da participação popular. Inovação, igualdade, mudança. Chegou a hora da gente ter isso de novo. Estudei, me preparei para dar ao senhor e à senhora a certeza de que podemos sim fazer uma nova política em Porto Alegre. Manuela tem trajetória política. Foi militante estudantil, vereadora de Porto Alegre e 2 vezes a deputada federal mais votada do Brasil. Manuela é preparada, tem 1 década de experiência política. Foi eleita 4 vezes uma das melhores parlamentares do país. Manuela tem liderança. Foi vice-líder do governo federal, coordenadora da bancada gaúcha no Congresso e presidente da Frente Parlamentar do Esporte, que ajudou a trazer a Copa e as Olimpíadas para o Brasil. Manuela é admirada em todo o país. É o único político gaúcho que está na lista dos 100 brasileiros mais influentes da revista Época, da qual fazem parte nomes como Lula, Dilma Rousseff, Jorge Gerdau e Aécio Neves. Manuela está pronta para ser a primeira prefeita de Porto Alegre. O programa de governo foi montado em cima de propostas, ouvindo as pessoas. Utilizar a tecnologia como meio para desenvolver crianças, jovens, estudantes. Ela pretende unir a informatização da saúde à atenção básica, gerando melhores resultados à população de Porto Alegre. O programa de governo da Manuela está focado num reposicionamento estratégico de Porto Alegre. O grande desafio de fazer obras é vencer a burocracia, articular os recursos, fazer os projetos e tomar a decisão na hora certa para ver a ideia se transformar em realidade. A diferença entre a minha candidatura e as demais não é a idade, como alguns tentam dizer. É o que cada um de nós representa. Sou de uma geração que cresceu ouvindo falar mal da política e sempre pedi o teu voto para fazer diferente. Como fiz nos meus 3 mandatos, na prefeitura também quero fazer diferente. Por exemplo, governar com uma equipe de técnicos e não só de políticos. Primeiro, terminar a obra e só depois fazer a propaganda. Buscar experiências que já deram certo em outras cidades e trazer para cá para vencermos nossos antigos problemas, como uma saúde que não chega na hora certa ou uma educação que não acompanha o nosso tempo. O que leva alguém a começar uma caminhada e nunca parar? Subir, descer, cair, levantar, nunca parar. Há anos, Manuela percorre Porto Alegre bairro a bairro. Escuta as pessoas, conhece as necessidades e problemas da cidade. Ela não veio aqui só para dizer que é candidata, não. Ela é nossa amiga, deputada já, hoje é deputada. E como deputada, ela está sensível à nossa situação.
As pessoas admiram a garra e a capacidade que ela tem. Cada vez mais gente está se juntando e caminhando com ela, vestindo as cores dela. A gente vai te ajudar. Por que que a gente vai te ajudar? Porque a gente quer melhorar. É esse sentimento, é essa onda que eu quero construir junto com vocês na nossa cidade. Para transformar Porto Alegre na capital nacional da educação, para vermos Porto Alegre a capital nacional da justiça social. Um grande beijo, boa luta, juntos construiremos a nossa vitória!